Tudo bem? Estamos de volta. Nós estamos trabalhando o pronome relativo. O pronome relativo é uma peça fundamental dentro da nossa preparação para o concurso público. E se nós pararmos para pensar um pouquinho, há uma grande preocupação, há uma grande preocupação com a, o nosso déficit em relação à presença do pronome relativo no nosso dia a dia. Nós lemos mal o pronome relativo, né? Nós vamos perceber daqui a pouquinho com a pontuação o quanto que ele é exigente. Então, muitas vezes nós lemos sem as minúcias, sem os detalhes. E não tem até hoje nos feito falta. Então, mas eu não tenho notado, mas também não tenho né, sentido nem saudades, nada, nada, nada. É bacana de perceber esse lado intuitivo de quem usa o português. É claro que quem escreve, quem lê, sente a presença do pronome lativo. Na ponta do lápis, na ponta dos olhos, não há dúvida disso. Mas estão percebendo como nós temos uma faixa de uso, tanto na hora de escrever como na hora de ler, que fica muito distante da dinâmica de um concurso. Apesar de você reconhecer a existência do pronome relativo, não tem as habilidades que uma prova vai exigir. Eu, às vezes, faço algumas contas com meus alunos. Eu pego, por exemplo, uma turma. Que vai prestar provas de analistas, provas de tribunais, que, por exemplo, a Carlos Chagas esteja promovendo. Eu apresento uma questão para ele, e nessa questão há alternativas, às vezes com duas, ou às vezes até três, presenças de pronome relativo. Ora na questão de concordância, ora na questão de regência. Então, é óbvio, gente, que. A presença do pronome relativo suscita uma atitude, mas nossa intuição não tem essa atitude jamais. Essa atitude que nós estamos criando aqui: identificar, traduzir, observar o funcionamento com ou sem preposição. E daí, com isso tudo funcionando bem, nós vamos é, selecionando o que é importante. Nem tudo é importante. Então. Nós vamos monitorando, às vezes a questão é só sobre a identificação, só sobre o sentido ou só sobre o funcionamento. Mas eles trabalham na nossa memória juntos. E o mais importante de tudo, gente, é sentir o grau de dificuldade no pouco tempo que normalmente o concurso nos traz. É, se você tem mais ou menos três minutos por questão. E você tendo, vamos colocar duas vezes em cada alternativa pronome relativo, são, duas, são dez. Você vai ter aproximadamente 30 segundos para analisar cada trecho, cada oração com o pronome relativo. Isso, numa questão de concordância verbal, não é muito, numa questão de pronome relativo também não, e tudo isso vai se somando a uma pressão, a um esforço cognitivo intenso. O que prejudica talvez não esta questão, mas a próxima. Então é bacana perceber como né, o pronome relativo vem para o concurso com, de maneira imperiosa, exigindo de nós uma atitude. E para poder sobreviver resistindo a, a, esse, a esse repuxo, eu tenho que treinar. É o treino que vai nos gerar essa habilidade. Tá legal? Vamos observar o que é treinar isso daí. Quando você pega, por exemplo, um pronome relativo. E tem a seguinte frase, olha lá. Conheço a pessoa. Olhem a dimensão do problema que nós vamos chegar. Tá bem? Porque aqui, me perdoem, já vou adiantando o problema. Se você se refere, você se refere a alguém. Pois temos aqui então a exigência da preposição, e nada mais nada menos do que a preposição A. Então essa oração número 2, que se iniciará a partir do pronome relativo, vai ter um pronome relativo que retoma a pessoa, e nessa frase você se refere à pessoa. Então, se eu usar aqui o que? Se eu usar aqui o a qual e se eu usar aqui o quem, são formas corretas de me referir ao antecedente pessoa. O que e a qual estão liberados porque já são universais. E o quem também agora está liberado, pois o antecedente é pessoa. Beleza. Mas não deixe perceber a forma de cada um deles. Ok? Ali colocamos o pronome relativo ainda sem preposição. Vou repetir para você perceber. Nós estamos atrás se o pronome relativo funciona com ou sem preposição. Ali eu só encostei o pronome relativo. É como se eu tivesse aqui e falasse, ó, fica um pouco aqui pelo amor de Deus. Fica encostado, é, que ele pesa. E daí você foi lá para a frase, para conhecer, para começar, oi, né? Se referiu a, se referiu a, a... você chegou à conclusão que o verbo referir-se Exigirá a preposição A lá no pronome relativo. E você já deixou encostado o que, que não vem com artigo, o a qual, que vem com o artigo e o quem, que vem sem artigo. Então, nós temos uma situação agora em que você está olhando a forma do pronome relativo e um deles já traz o artigo na bagagem. O, o qual, a qual, os quais, as quais já vem. Já vem com o artigo, não é? por isso, ó, observem que se aqui eu fosse colocar, fosse não, eu tenho que colocar. O verbo que exige a preposição a, preposição a vai recair ali naquele que, a qual e quem. Quando eu colocar a preposição a aqui, no que, como ele não traz artigo, não vai ter crase, é só a preposição a. Quando eu colocar a preposição a, vamos colocar aqui no quem, ó, preposição a antes do quem, não tem problema nenhum, pois o quem não traz artigo e vai ficar, então, conheço a pessoa a quem você se refere. E quando formos colocar o pronome relativo, perdão, a preposição a no pronome relativo a qual, a preposição a não fica do lado, vai ficar sobre o a do a qual, e aí nós temos a preposição a sobre o a do a qual gerando então dois as, um que é o artigo que o a qual já traz e o outro é a preposição que o verbo exige e aqui ocorre uma coisa bonita que eu digo os três ali apesar das formas diferentes ambos perdão os três são pronomes relativos os três Retomam a palavra pessoa, os três complementam o verbo referir-se, por isso que cada um deles recebeu a preposição a, e se eu fosse traduzir, o que está escrito aí na oração 2, é você se refere à pessoa. Se isso é difícil, não há dúvida, mas sem treino, eu diria que é impossível. Sem treino, não se acerta uma questão como essa na prova. Com treino, você enfrenta a dificuldade. Aí há uma outra relação. Se nós disséssemos, conheço o homem. É aí que entra uma coisa interessante, hein? Quando você diz com o que e com quem, eles não variam. Eles não têm gênero, não têm número. Então posso usar homem, homens, tanto faz. E não trazem artigo, e por isso não vão ter crase. Agora, quando eu usar o qual, ele vem com artigo. O qual vem com artigo. O que vem sem artigo. O quem vem sem artigo. É agora que você começa a reparar melhor na morfologia dos pronomes. E novamente. Se o verbo, vamos colocar igualzinho em cima, ó. se o verbo referir-se exige a preposição, pois quem se refere se refere a alguém. É esse momento em que, ao colocar a preposição a antes do que, fica a preposição sozinha. Ao colocar a preposição, vai ficar ao qual. Olha que bacana. Lá em cima teve crase, porque tem o artigo A mais a preposição A. Aqui embaixo, no masculino, fica o A, preposição, mais o O, artigo. É aí que eu enxergo melhor e começo a estabelecer relações. E o a quem não traz artigo, fica só com a preposição. É aí que você entra em outro estágio um estágio em que o treino começa a enfrentar os grandes problemas da língua portuguesa. Regência difícil, crase difícil, pronome relativo difícil. Nesse momento, os três estão juntos. Surgiu uma situação de crase no pronome relativo. Então, se uma banca oferece aos candidatos níveis de dificuldades distintas, dependendo da prova da banca, do nível escolar, da dificuldade né, de, do número de candidatos, por exemplo. Tem muito que sobe a dificuldade, não há dúvida. É aí que nós percebemos, então, né, essa, essa eficiência que me distingue. O problema não são os candidatos, o problema antes é a dificuldade que a banca impõe. Conforme eu vou subindo, né, acertando essas questões, e não há concorrência, gente. O que há é um corte que vai ocorrer se você atender. Aquilo que a banca traz historicamente como ponto de dificuldade, é, é óbvio que você está chegando lá. É lógico que cada prova tem sua história, você tem o seu momento histórico. Dormiu bem, dormiu mal, cansado, sem cansaço? É isso que é um conjunto de, de, de fatores. Mas não há dúvida que cai uma questão de pronome relativo. Se você não tiver treino, habilidade, a chance de errar é maior do que de acertar. Não há como negar isso daí tá bom nós vamos então agora entrar num próximo estágio identificamos e traduzimos observamos o funcionamento com ou sem preposição e chegamos até esse ápice da preposição a diante da dos pronomes relativos o que gerou impacto grande dificuldade outra parte importante que cai em concurso é a classificação da oração que o pronome relativo introduz. Nossa, professor, não entendi nada. Então, calma, volta comigo. Outra questão que cai é a classificação da oração toda que o pronome relativo introduziu. E é isso que nós vamos fazer agora. Qual o nome dessa oração? Por quê, gente? Porque você não pode, numa preparação para concurso, se omitir da lição que nós vamos fazer agora. É incrível a quantidade de questões que passa por isso que nós vamos discutir agora. Tá bom? Capriche, registre e vá mantendo isso né, dentro da sua caminhada de aprendizagem. Vamos à luz então, vamos lá. Então nós deixamos agora aqui essa parte e entramos em outra que vai solicitar a você a classificação da oração. Precisamos classificar. A oração. Tá bem? Pense que tudo começa no famosíssimo pronome relativo. Então, o princípio geral é esse aqui, ó: pronome relativo. Se não houver esse primeiro momento, não haverá os outros também. Então, preciso tomar conta do pronome relativo. Tá bem? Todo pronome relativo. Todo pronome relativo fará um importante papel que é abrir uma oração chamada subordinada adjetiva. Mas não se detenha na palavra subordinada, se detenha na palavra adjetiva. Isto é o mais importante. Ah, mas, mas por que, que se chama adjetiva? Já que está falando, explica aí, vai. Por que, que é adjetiva? Legal. Quando você diz o livro que li ou qual li, não é qualquer livro. Você acaba dando um atributo a esse livro, acaba restringindo, qualificando esse livro. Ah, o livro que você comprou não é qualquer livro, é o livro que você comprou. Esse tipo de livro é distinto dos demais. Isso acaba qualificando o livro, dando um atributo ao livro, um diferencial para esse livro. O livro que é meu, ninguém mexe. Opa, Que é um qualificador maior que esse? É aí que nós entendemos que o pronome relativo, ao se referir a um antecedente, por fim, também acaba qualificando. O homem que trabalha nessa fábrica é João. Que trabalha nessa fábrica, está qualificando o João. Então, ao mesmo tempo que o pronome faz a referência, a oração, por fim, também dá qualidade a ele. Tá bem? Por isso o nome, oração adjetiva. Vamos à lousa. Essa oração adjetiva, você vai até agradecer por isso. Temos apenas duas espécies. Duas espécies. As espécies são as seguintes. Tá bem? Temos a oração subordinada adjetiva explicativa. E temos a oração subordinada adjetiva restritiva. Esse trabalho já é longo e cansativo. Pronome no relativo, oração adjetiva. Oração adjetiva explicativa, oração adjetiva restritiva. Temos dois tipos de orações adjetivas. E eu sei que um dia você já ouviu falar disso. Em algum momento da tua vida escolar, você já passou perto de você. E até na vida, talvez, essa informação já tenha cruzado o seu caminho. Agora, ter passado é uma coisa, isso aí você tem que aprender. Assinale a alternativa em que encontramos uma oração adjetiva. O trecho destacado classifica-se como oração adjetiva restritiva? O trecho em destaque tem valor restritivo? Tem função explicativa? E aí entra esse tipo de informação. Agora, você vai olhar para mim e vai falar: professor, mas para mim não tem diferença nenhuma. Terá. É agora que eu peço que você chame os neurônios lá do fundo os que estavam tudo meio de veraneios falavam vem para cá vem para cá estou precisando de ajuda traz os neurônios né para para dar agora aquele aquela aquela força de raciocínio quando você cumpriu essa etapa você vai perceber que ambas as orações são introduzidas pelo mesmo conectivo o pronome relativo O pronome relativo está introduzindo as duas você fala, professor como que eu vou distinguir uma da outra as vírgulas. As vírgulas vão produzir a diferença entre elas. Vamos à lousa, então. Quando usamos a oração adjetiva explicativa, essa é uma oração que virá entre vírgulas. A oração adjetiva explicativa virá entre vírgulas. O professor, é restritivo. Restritivo, então, para fazer o contraste, virá sem nenhuma vírgula. Legal? Percebo então que eu bato o olho, pronome relativo automaticamente, oração adjetiva. Oração adjetiva com vírgula explicativa, sem vírgula restritiva. É aí que eu começo a entrar no mundo do concurso público. Parece impossível não, mas você vai, né? Então, primeira etapa, pronome relativo, ótimo. Numa segunda etapa, pronome relativo, oração adjetiva. Se ela vier com vírgula, explicativa. Se ela vier com vírgula, sem vírgula, perdão, restritiva. Eles falam, ó, oh, professor, os neurônios que vieram lá do fundo já estão todos aqui combalidos, debilitados, quase morrendo. Eu falo, Não. Eu falo Não, calma também, né? Nem ainda aprofundamos o problema. Então você vai ter, com esse estudo que fizemos, já uma grande recompensa. Pois encontramos questões pedindo a classificação. Se você tiver essa classificação funcionando, você vai se deparar com questões e o benefício maravilhoso. Pronome relativo, oração adjetiva, com vírgula explicativa, sem vírgula restritiva. Igual o um mantra, sai pela rua da vida e fica falando: pronome relativo, oração adjetiva, oração adjetiva, com vírgula, com vírgula, oração adjetiva, explicativa. Não é bacana? A pessoa fala lá, está estudando. Né? Mãe, principalmente. Minha mãe, eu nunca estudei minha vida na minha vida inteira como deveria. Né? Mas na hora que eu cheguei no que eu gostava, aí eu mergulhei. Com 19 anos, eu lia, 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 lia. Achava maravilhoso, lia muito. A minha mãe às vezes colocava a mão no meu ombro, falava João, você não vai dormir? Já é tarde. Fica estudando. Não está estudando muito. Olha, uma mãe dizendo não está estudando muito. Né? Então minha mãe às vezes na, na família, né? Havia essa coisa do estudar muito enlouquece, está bem? Estudar muito enlouquece. Não enlouquece, não. Sabendo estudar, ao contrário, né, é uma coisa que produz sabedoria, dá muita dignidade. Nós melhoramos com o estudo, não há dúvida. E é isso que você tem que perceber. Né? Você vai estar andando na rua, vai estar. Então, a pessoa fala: ah, coitado, né? está se preparando para o concurso, coitado, está com alguns probleminhas, mas isso faz parte né, desse contato com a teoria. Cada professor que você se encontra é um professor que tenta fazer de você o melhor estudante daquela matéria. Mas são tantos professores, são tantas matérias, que a memória fala: "Putz, grila, não dá para ser uma matéria só". E lá na prova você tem que ir bem, né? Saber bem cada uma delas. Então, às vezes o professor aqui puxa você, o próximo puxa também, né assim? Mas faz parte, você sabe que é uma forma de seleção profissional muito equilibrada. Quando o concurso é feito de maneira ilícita, é uma coisa muito legal. Você fala assim, professor, eu sou feio, né? você pode colocar vários vários elementos. De repente você fala assim, sou feio, sou assim, sou assado, tenho um problema assim, tenho um problema assado, blá, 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 blá. tá bem? Eu olho para mim, eu falo assim, é uma oportunidade interessante. Né? Pensa assim, a vida bate tanto na nossa porta. Às tá vezes a gente olha uma pessoa e fala assim: ó, oh, que pessoa bonita, ó oh, o cabelo dessa pessoa, ó oh, a pele, ó oh, o olho, olho claro, bonito, né? Eu tinha que nascer justo com o olho castanho, o olho que todo mundo tem. E chega um momento da vida que você dá graça a Deus O teu olho, mas você almeja né, aquilo que não é, nós almejamos aquilo que não somos e assim por diante. É nesse momento que você tem que perceber, então, que o concurso público não olha para isso. Não olha para a sua cor, não olha para a sua religião, não olha a sua região, o seu sotaque, principalmente. Sacaram que loucura? No num emprego, no num serviço, numa entrevista, nossa, a pessoa tem lá um preconceito. Nossa, olha a pessoa, né? eu estou procurando uma pessoa bonita, você não presta para o serviço. Que coisa pior que essa? Concurso público é legal. É legal. Então, o esforço da aprendizagem tem um custo alto. Olha lá no fundo da tua cabeça, tem um grupinho de neurônios, pede para ele ver. Eu vou fazer agora duas perguntas. Vamos à luz. Ó. Antes de explicar a parte final aqui, eu quero que você diga para mim o seguinte. Os homens... que são imortais sonham com a eternidade Gostaria que vocês refletissem um pouquinho se usariam ou não a vírgula Reflita um pouquinho se vocês nessa construção usariam ou não a vírgula os homens que são imortais sonham com a eternidade. Frase número dois. Os homens que trabalham à noite receberão um acréscimo no salário. Os homens que trabalham, opa, os homens que trabalham à noite receberão um acréscimo no salário. Vejam o que vocês fariam nessas duas construções. Vejam se vocês entrariam com vírgula ou não. Procure avaliar né? O comportamento de vocês na vida diante de uma construção como essa, se haveria ou não a vírgula, tá bem? Procurem refletir exatamente isso: se haveria ou não a vírgula. Então agora nós vamos voltar um pouquinho lá para a teoria e diante da teoria você vai concluir se há a vírgula ou não. Tudo que você está refletindo agora passa por uma intuição, passa por um conhecimento que ainda não se forma de maneira clara. Você até diria assim: ó, oh, professor, acho que eu usaria, eu acho que eu não usaria, nós não temos certeza disso. Mas queria que vocês percebessem, então, como é importante a teoria. Vamos observar a importância da teoria. Olhem lá. Chegamos até aqui, não chegamos. Agora você aprendeu uma coisa que vai te dar um poder, poder de grande diferença no contexto da prova. Quando você criar uma oração restritiva, pense numa bolinha e nessa bolinha você vai pintá-la só um pedaço, vai pintar parcialmente. Já na explicativa, faça uma bolinha. E nessa bolinha você terá que passar a tinta em toda ela. Então, pinte a bolinha aí plenamente. Ok? Então, quem gosta de imagem, já está aí. A restritiva da bolinha você pintou apenas uma parte. E na explicativa da bolinha você já pintou inteira. Por quê? Porque na restritiva você vai ter uma oração que. Se refere a uma parte do todo, refere-se a uma parte do todo, ela diferencia, particulariza, ela diferencia particulariza e por isso restritiva. Tá bem? Refere-se a uma parte do todo, nunca ao todo. A palavra exata aqui é a palavra alguns. Essa palavra nos ajuda a entender a ideia da restrição. A oração a adjetiva restritiva é aquela que refere-se não ao todo, mas sim a uma parte do todo. Portanto, ela procura diferenciar de um grupo algumas pessoas, de uma classe alguns alunos. E o oposto vai acontecer lá na explicativa, que refere-se ao todo. Ela generaliza. Não busca diferenciar. Está aí o pulo do gato, gente. Na explicativa não há o intuito de se buscar as diferenças. Então, fala-se de algo, de uma qualidade, que atinge o todo, atinge plenamente. Ah, professora, restritiva bolinha parcialmente pintada. Na explicativa, a bolinha é totalmente pintada. É uma, um atributo, uma qualificação que vai atingir a todos. Se eu estou me referindo a um grupo, é o grupo inteiro. Se eu estou me referindo a uma classe, é a classe inteira. Eu não quero buscar dizer que é um e não o outro. É a... Eu não busco diferenciar. Isso é bacana porque, gente. Você fala assim, ah, professor, português é difícil. Isso aí não é do português. Em outros idiomas você vai encontrar exatamente a mesma noção. E é bacana você entender que é uma cultura gramatical. É que você vai para trás para entender melhor aqui na frente. Não é o português que é assim o assado, são os idiomas que nós temos ao redor. É importante dizer que não tivemos a oportunidade de aprender, só isso. E a partir do momento que aprendemos, aprendemos para quê? Tem aprendizagem para você usar na vida e tem essa aprendizagem para concurso público, que vai te produzir infinitas questões, né? Questionando aí se você retira as vírgulas de uma oração adjetiva, se, se mantém a correção. Sim, por tirar vírgulas não vai alterar a correção gramatical das orações adjetivas. Porém, mexeu nas vírgulas das orações adjetivas. Sempre mexeremos também no sentido. Mexeu na vírgula da oração adjetiva. A ah, passo seguinte, mexeu no sentido. Vamos então agora voltar naquelas duas frases para você sentir a natureza de cada uma delas. Vamos à lousa. É nessa hora que eu peço para vocês então que você tenha a qualidade, a qualidade de ter. O tempo do processamento. Ah, professor, ainda estou lá no pronome relativo. Não tem problema. Mas hoje é o dia de marcar isso daqui. E dizer, ó, o professor já indicou o um materialzinho que é o sentido nas orações adjetivas. Aqui você chegou nessa parte em azul e montou a teoria. É um passo importante. Que é a hora do mantra. Repete, repete, repete até isso se fixar na tua memória. E a parte em vermelho... É a parte que você tem que pensar, calcular. E os neurônios, cadê? Eu sei disso. Porque são etapas diferentes. A primeira etapa está em azul. Uma segunda etapa está em vermelho. E isso faz parte, gente, não da, da sua vida, da vida de todo mundo. Né? A pessoa pode ter aprendido um pouco mais, um pouco menos, mas agora que você tem que dar aquele, aquela chegada firme em tudo isso. E entender, vamos lá, que na frase número um, se você não colocar vírgula, você está querendo dizer que entre os homens, há alguns que são mortais, imortais, perdão, ah, aqui eu cometi um deslize, eu peço que vocês apaguem comigo para tirar esse equívoco que vai produzir senão uma quebra, tá bem, ó? Os homens que são mortais. Desculpem. Falam, ah, professor, agora entendi. Então é aquilo que a gente sempre diz, né? Professor, não erra. Aquilo que eu escrevi ali foi para dar um, um tchan agora, um charme. Que agora você fala, ah, agora entendi, professor. É porque eu quero agora a luz do seu raciocínio. Alguns neurônios dormentes acordaram agora. Tá bem? Bom, professor, errou. Eu errei. Vamos lá, vamos lá, vamos corrigir. Né? Os homens que são mortais sonham com a eternidade. Eu pergunto para vocês: se eu deixar aí sem vírgula, eu quero dizer que entre os homens há alguns que são mortais, o que não tem coerência. Então, aqui, gente, pense numa bolinha: essa totalidade a que me refiro, os homens, existem homens mortais e imortais? Não. Todos são mortais. É um atributo que atinge a todos. Por isso que a bolinha aqui precisa ser plenamente pintada, plenamente pintada. Bacana entender que não é um tributo de um ou de outro homem, é de todos. Por isso que aqui nós temos uma oração, gente. Adjetiva. É adjetiva porque tem pronome relativo. Esse que que eu troco por os quais pronome relativo, oração adjetiva. E essa oração precisa das vírgulas. Para indicar para o leitor que aqui temos uma oração adjetiva explicativa, ok? Explicativa, e por isto a ideia que ela contém é todos são mortais. É isso que traz esse tipo de construção. Os homens que são mortais é um atributo que atende não a um ou outro. Mas a todos os homens. Já na oração de baixo, eu não vou usar vírgula. E por não usar vírgula, eu tenho que entender que eu estarei aqui criando uma oração adjetiva restritiva. Restritiva. Por quê? Porque... Aí eu digo que entre os homens, entre os homens, há uma parcela deles que trabalha à noite. Não são todos, é uma parte do todos. Então, pressupõe que haja homens que trabalhem em outros períodos. E eu me refiro apenas aos trabalhadores noturnos, aqueles que trabalham à noite. Então, se eu sou o patrão e falo, oh, vai ter aumento. Todo mundo, é! Mas daí eu faço a frase, ó, mas os homens que receberão acréscimo são os homens que trabalham à noite. Ah, você entende? Na hora que não são todos. São alguns homens que receberão aumento. Alguns. Somente aqueles que trabalham à noite. E aí é óbvio, haverá todo um percurso em que o concurso público vai nos dar aí. Uma, uma riqueza de possibilidades de trabalhar o pronome relativo, em que chegamos aí, ó. Pontuar ou não essas orações produzem sentidos diferentes. E quem está na cabeça, pronome relativo. Então, se vocês pegarem o que o pronome relativo já vem causando aqui na sala de aula, você já está percebendo que ele tem uma relevância na prova. Ele não tem a questão dele. Ele tem a questão que está em qualquer outro tema. Está lá na concordância, está lá na regência, pode estar tá na crase, na vírgula, na interpretação de texto. Pode se pedir para trocar um pelo outro? Sacaram como é importante. Por isso que eu indico aquele materialzinho de vocês para vocês, pronome relativo, um roteiro de estudo. Para você olhar o mapa da desgraça. O pior cego é aquele que não quer reconhecer essa realidade que está diante de vocês. Está bem? E o material didático é um diálogo que o professor abre com vocês. É nessa hora que você toma consciência do problema e começa a lutar. O professor está aí do lado. Mande dúvidas. Por que está uma questão tá errada? Por que está certo? Por que é B? Por que, que é E? É aí que nós vamos né, criar essa, esse ambiente de estudo. O professor está aqui, sedento pelos alunos. Falta o aluno sedento pelo professor. tá bem? E é isso que é bacana. Nós temos. Né? No ambiente do concurso público, inúmeros alunos, incontáveis alunos, que estão muitas vezes sentados aqui diante de nós, e depois de alguns dias, né? alguns meses, ele volta dizendo: professor, eu passei em então, tal concurso. tá bem? É isso que é bacana. Às vezes tem a espera, tem um monte de problema, não é? Algo assim, né? mas há ah, aqueles que estão falando: professor, passei, estou lá entre os classificados. Estou esperando ser chamado e isso é muito bacana porque muda a vida da pessoa. Tem muitos que esperam passar no concurso para casar, né? Já prometeu para noivo noiva assim que passar casa, não é bacana? Sensacional! Eu até recomendo para os alunos: calma. Agora que passou, pensa um pouco mais, né? Para que sair que nem louco casando? Calm. Agora que você passou, calma. Um dia numa sala de aula eu até brinquei dizendo assim, ó, tem aluno que quer passar para poder se separar. E teve uma aluna do fundo lá que falou, professor, e levantou assim meio, né, cabeça meio assim, demonstrando que são os fatos que nós temos ali fora na vida, tá bem? Sem dúvida, o concurso público é uma porta de passagem muito importante para aquilo que nós chamamos viver. E se possível, com qualidade, que virá com certeza, tá bom? Vamos então agora observar esse próximo e último estágio dos pronomes relativos. Vamos lá. O próximo estágio é entrar em contato com o cujo e, em seguida, com o uso do onde. É claro que a ocorrência do cujo na prova existe, mas não em quantidade. tá bem? Então nós temos que chegar perto dele, estudar, reconhecer, mas diferente de tudo o que fizemos antes com o que e o qual perfeito quando você tem uma frase como essa ó, li o livro cuja autora é brasileira li o livro cuja autora é brasileira então primeira coisa que precisamos com o cujo Precisamos de um substantivo antes e um substantivo depois. Tá bem? Então, sempre que usar o cujo, tem que ter um substantivo antes. Você coloca o cujo aí no meio e um substantivo depois. Ah, Roger, mas por quê? É lógico, né? Você está embalado, quer aprender por quê? Porque nós vamos criar aí uma relação. Uma relação em que o substantivo que vem antes e o substantivo que vem depois vão estabelecer posse. Há entre eles uma ideia de posse que ocorre graças à presença do cujo. Então por isso que eu preciso do substantivo antes e um substantivo depois. Ali está escrito a autora do livro. Li o livro, cuja autora. Livro cuja autora é a autora do livro é isso que está escrito ali por isso que eu preciso de dois substantivos. Pare e pense um pouquinho como que eu vou estabelecer a ideia de posse se eu não tenho dois elementos a ideia de posse torna imprescindível ter a relação entre dois substantivos. Quando eu disser caneta perdão caneta eu tenho que falar de quem que é caneta do João. Então, se eu colocar dois substantivos, né? se eu coloco parede, parede, né? é, parede exagerei, né? é caderno do professor, livro do professor, é isso que eu tenho que pensar, que é nesse exato momento que eu tenho que ter dois substantivos para estabelecer entre eles né, um que seja o possuído e o outro que seja o possuidor. Um vínculo de posse necessita de dois substantivos, tá bem? Segundo item, vamos lá jamais em hipótese alguma jamais usar artigo portanto o artigo é proibido jamais usar artigo então se ali estivesse se ali estivesse cuja a autora você estaria cometendo um um erro de construção. Não se usa artigo. O artigo é proibido, tá bem? E, por fim, número três, a concordância. Professor, como que funciona a concordância do cujo? Ah, ele concorda com a palavra posterior. Vocês repararam aí, hora que você disse "cuja autora concordou-se com autora"? Tá bem? Então, o cujo concorda com essa palavra imediatamente à frente. Como ela é feminina, ficou cuja, singular, cuja. Se eu passar autora para o plural, colocar autoras, automaticamente eu tenho que escrever cujas. O pronome relativo cujo concorda com a palavra imediatamente à frente. Substantivo antes, substantivo depois. Artigo proibido e concordância com a palavra posterior. E daí é óbvio, a, a próxima preocupação nossa é com a exigência ou não da, da preposição. Se a oração que o cujo está introduzindo exige a preposição, essa preposição vai para antes do cujo. Eu tenho que analisar a oração para observar se ela vem ou não com preposição. Vamos ao exemplo aqui na lousa, ó. Vamos aproveitar o próprio espaço que está aqui para que você observe, então, o momento em que o cujo virá preposicionado. Vamos começar com essa mesma estrutura. Ó. Li o livro, cuja autora todos gostam. Ah, professor, já entendi, ó. Todos gostam, todos gostam de alguém. Todos gostam e quem gosta, gosta de alguém. No caso, gosta da autora. Essa preposição de que o verbo gostar está exigindo, é ela que eu vou ter que colocar antes do cuja. Então eu li o livro, de cuja autora todos gostam. Li o livro de cuja autora todos gostam. E aí, esse é o ponto pacífico que nós estamos começando a, a fechar a questão. Não tem mal o que discutir. O ápice das dificuldades que nós estamos enfrentando é a hora de preposicionar os pronomes relativos, a depender da sintaxe. Vimos isso com o que, com o qual, com quem e agora com o cujo. Está bem? Notem que o cujo tem um, dois, três e daí sobra a preocupação se ele virá com ou sem preposição, que depende da sintaxe da frase, não é? Vamos por fim falar um pouquinho do onde na língua portuguesa. Vamos lá. A palavra onde no português tem vários usos. Quando for pronome relativo, vai retomar o antecedente. E o antecedente é óbvio. Tem que trazer a ideia de lugar. Tá bem? Então, sempre se refere ao antecedente com valor de. Vamos colocar ideia, né? Melhor, né? Com ideia. Com a ideia de lugar. Então, quando for pronome relativo, vai estar se referindo ao antecedente, e nesse antecedente deve haver a ideia de lugar. Por isso, que numa frase em que você diga assim: ó, Foi dado um prazo. Onde o aluno deverá apresentar ao final para papai, daí segue a construção. Tá bem? Por que esse uso do onde foi mal feito, gente? Por que esse uso do onde está desqualificado dentro da norma culta? Porque a hora que você vai olhar para trás, que você encontra? Prazo. E prazo é uma palavrinha com valor de tempo e não de lugar. Então esse seria um dos erros e um dos erros mais terríveis, tá bem? Então nós estamos usando onde para qualquer ideia, para qualquer valor e esse tipo de erro seria o erro mais grosseiro, porque confundir tempo com lugar é terrível. Então palavras como período, fase, etapa, era, né, prazo, tudo ideia de tempo jamais, né, relacionar o onde com essas palavras. É, temos um período onde cada um de nós, no... não, como assim onde? Período não é lugar, tá bem? Então cuidado na hora de usar o onde no dia a dia, porque nós estamos usando muito abertamente para qualquer ideia. Eu tento usar o onde só para a ideia de espaço físico, rua, praça, quarto, sala. Né? É, o corredor, o corredor onde ele estava, para espaço, praça. Né? tá bem? É, no campo de futebol, onde ele se encontrava, beleza, campo é um lugar. É isso que a gente começa a, a, a restringir, porque está muito, muito aberto. tá bem? Então, no seu dia a dia, aplique o onde para a ideia de onde, lugar, espaço, físico. Porque a pessoa começa a, a metaforizar muito, né? A reunião onde se decidiu? Reunião não é lugar, tanto que quando você tem uma reunião você fala onde vai ser. Se a reunião fosse um lugar você já saberia. Por isso tem a sala de reunião, a sala é um lugar, a reunião não é, ok? Então atenção ao uso muito aberto do onde. E quando retoma a ideia de tempo, aí é a grande contradição, tá bom? Por fim, observem que há esse último momento em que o brasileiro, o brasileiro se equivoca muito em relação aos do onde versus aonde no português. Então, além do ponto de igualdade, ambos vão se referir à ideia de lugar, observe que o onde devemos usar para as frases que exigem a preposição em. E o aonde para as frases que exigirem a preposição a. Então, o uso do onde e aonde 100% relacionado ao preposicionamento exigido pela construção. Se você diz para mim, conheço a cidade onde ele vive. Pois quem vive, vive em algum lugar. Por isso que essa frase está perfeita. Conheço a cidade onde ele vive. Mas aqui diria: Conheço a cidade aonde ele quer chegar. Pois quem quer chegar quer chegar a algum lugar. Portanto, aonde ele quer chegar. O azinho que está ali na palavra aonde não é um a, é ela, a preposição a. O onde fica para as estruturas em que se exige a preposição em e aonde para aquelas que exigem a preposição a, tá bem? Fizemos um bom trabalho com o pronome relativo. Continue. É um dos segredos do sucesso da prova de português. Sabendo ler o pronome relativo, saberá ler né, as entrelinhas de como a banca articula essa criatura dentro do conjunto da prova. Tá bom? Nós voltaremos em breve para né, abrir um novo capítulo. Nós vamos entrar em um novo conectivo. Vamos entrar na parte da conjunção. Ok? Até lá, então.